Patas, o que vocês vieram fazer aqui? Como? Como? A gente veio comprar material. É. Minhas filhas, eu não disse pra vocês que quando eu saísse do escritório eu ia sair pra pesquisar preço? Ah, mas não sei se vai sair. As lojas vão fechar às 7. É, já são 5:30. Eu sei, Tadir. Puxa vida, vocês não me deixam nem respirar, não? Olha, a gente trouxe a lista. É, bem pequenininha. Só isso, é. É. Não me preocupe. Só pra começar. Esse 253. Esse daqui é da flor, né? 253. Mais 325. Quer dizer, é uma coisa maluca. Isso é uma. A gente. Arthur? Arthur? Coloca 3 colheres de açúcar? Quantas colheres de açúcar eu coloco? É demais, é. Eu também acho 3 demais, mas o senhor sempre bota 3 colheres de açúcar. Hã? Não, Maria. Eu tô falando que é demais. Essa lista do colégio é muito dinheiro. Olha, meninas, vocês vão me desculpar, mas a gente vai ter que suprimir alguma coisa dessa lista, porque senão vocês vão me levar à ruína. Tá legal, pai. Em vez de 2 borrachas, eu fico com 1. Eu suprimo uma caixa de óculos de cor, né? Ah, mas foi uma bela economia que vocês fizeram. Eu acho que com esse dinheiro eu vou comprar uma casa nova pra todos nós. A minha sorte, sabe qual é? É que a Josiane agora tá indo pra faculdade, né? Então eu não vou ter esses gastos todos. É, pai, mas eu preciso falar com você. Ah, pode falar, filhota. Sabe que agora que eu vou começar a faculdade, vou ter que gastar dinheiro com disquetes de computador, lanche, café. É. Então você precisava aumentar minha mesada, pai. Você concorda, não é? Claro que eu concordo, filhota. Oh, pai, que legal. Ah, vai, que bobagem. Você é um paizão. Tô vendo? Aqui, pai, se você aumentar a mesada da Josiane, você nem pensa em cortar minha borracha. Nem essa pirâmide de cor. Ana, Flor. Eu vou lhe dizer uma coisa, Maria. Às vezes eu tenho vontade de comprar uma passagem pra África, ir embora e não voltar nunca mais. É, só que eu acho que em vez de comprar passagem, patrão, o senhor vai ter mesmo que comprar uma camisa de força. A gente tem a obrigação de dar tudo pros filhos, mas a gente tem que fazer as coisas dentro das nossas portas, você não acha? Ai, é verdade. Patrão, eu queria falar com o senhor que, né, o senhor tá numa situação aí apertada, né, de dinheiro, tá difícil, né? Tá. Então, justo agora que o senhor inventou de pagar esse curso do colégio rapidinho, o colégio... É, o supletivo. Isso. Então eu queria falar pro senhor que eu tenho uma ideia. Por que o senhor não deixa, patrão? Eu mesma pago. Ah, não, mas de jeito nenhum, Maria. Nós combinamos que eu pagaria o seu colégio e eu faço questão que você faça esse supletivo. De jeito nenhum. Poxa, senhor. Ah, que é? O senhor é bom comigo, hein? É assim. O senhor me trata tão bem. Querendo me matar de diabetes? Isso tá doce demais. Quantas colheres de açúcar você colocou aqui? Eu? É. 3. E o senhor? Bom dia, dona Luísa. Olha, o Marcílio apareceu? Então, aquele vigarista me paga, dona Luísa. Tá. Ele vai aprender quem é Arthur Araújo. Mas espera um pouquinho que eu preciso. Calma, dona Luísa, calma. Eu não vou fazer nenhuma loucura. Não. Espera. Marcílio. Oi, Priscila. Humberto. Espero que você não se incomode de ter usado seu palete. Não, de maneira alguma, que é isso. Por favor, sente-se. E não confunda também as coisas, porque eu não vim aqui para reatar a nossa relação, viu, Arthur? Não, eu não estou confuso não, Priscila. É apenas eu estou surpreso com essa visita, só isso. É porque eu recebi uma carta do Marcelo. Ah, é? Estimada Priscila, eu tive que fugir do país porque um safado me denunciou para a polícia por fraude. Lamento que os nossos negócios terminem assim. O dinheiro que você me adiantou fica com o pagamento dos meus serviços. Dê um abraço, Arthur. Não, cretino. Eu mato ele. Eu mato esse...
esse ladrão, é isso que eu vou fazer. Para você matar ele, você precisa saber onde ele está escondido, não é mesmo, Arthur? Você está muito calma com essa situação toda. Priscila, você esquece, ele roubou você também. Não me diga nada, eu já sei o que você vai dizer. Você vai dizer que vai fazer negócio comigo, que ele era apenas um intermediário, eu sei, é isso. Você terminou? Terminei. Eu sou feliz porque, graças a Deus, nenhum contrato me prende mais a você, Arthur. Eu sou livre. Mas, Priscila, eu já comprei os tecidos, os aviamentos, eu... Eu também já dei um cheque para pagar pro Marcílio. Nós dois somos roubados, Arthur. Estamos quitos. Tudo bem. Tudo bem, se você não quer fazer negócio comigo, não tem problema nenhum, não, Priscila. Tudo bem. Ou você imagina que a minha empresa vai falir só porque não pegou um pedido seu? Imagine, dona Priscila Fleury. Foi um prazer vê-la e tenha boa sorte nos seus negócios. Priscila, também, então. Até logo. Dona Luísa, a senhora me traga todos os extratos bancários, todas as faturas, todas as dívidas que nós temos aqui nessa empresa, imediatamente, vai! Quer cantar com tranquilizante? Um tranquilizante pra quê? Eu tô tranquila até demais, tá? Dona Luísa, a senhora está amassando esse papel, Dona Luísa. Aqui nessa empresa, a partir de hoje, não se joga mais nada fora. Olha só, esse papel serve muito bem para a gente fazer um rascunho, uma coisa qualquer. A partir de agora, é economia de guerra, entendeu, Dona Luísa? Será que não? Nada mais se joga fora. Ótimo. Léo, é um minutinho só. Você não está obcecado, né? Olha, bagunça, peraí. Ai, você tudo bem? Como lá? Tá na hora de fazer zorra, tá na hora de comer. Não liga não, eu quero me guardar com criança. Falou, vovózinha. Para com o quê? Ai, você não comeu? Papai chegou. Oi, papai. Patrão, eu posso servir o seu prato? Não, Maria, não quero jantar, não. Eu preciso falar francamente com as minhas filhas. Agora um assunto muito sério. Então tá bom. Não, Maria, você também fica, você tem que ouvir. Meninas, bom, o que acontece é o seguinte. O papai perdeu lá na empresa um grande negócio, o melhor negócio que eu tinha esse ano. Portanto, eu vou ter que fazer um tremendo ajuste econômico, tanto na minha empresa quanto aqui em casa. E nós vamos ter que fazer uma contenção de despesas, tá? Claro, pai. Eu sabia, que eu podia contar com as minhas meninas, eu sabia. Bom, então, esse ajuste econômico, nós vamos começar a cortar despesas. Aninha, nada de agasalho de ginástica, eu não posso comprar. A mochila sua, a florzinha também, nada disso. E, Josinha, o papai não vai poder aumentar sua mesada, então, tudo certo, né? Mas pai, é que eu preciso, pai. Eu sei, filho, você precisa. Não vai dar pra você, pai. Não vai dar pra você, pai. Eu sei, não deve. Pai, a minha mochila. Eu preciso, mãe. Eu preciso. Mas vocês não disseram que iam me ajudar? Claro, mas as medidas fossem injustas. Ele está parecendo uma tremenda injustiça. Isso mesmo. Não é injustiça, não. É um capô que eu tenho de continuar levando a vida. Não tem outro jeito. É. Jô. Que isso? Ana. Você... Oh, não, você não. Vem cá, pequenininha. Vem cá. Eu quero falar com você. De que lado você ficou? Do povo, pai. Mas só eu. Ai... Ô, patrão, pelo visto, né, o senhor não dava pra ser ministro da economia. Ah, não. Pensando bem, o senhor podia ser, né? Certo, patrão. A partir de hoje, eu começo a economizar na comida. E nos produtos de limpeza também. Também. Tudo dentro do possível. Você caminha um pouco mais, você pesquisa preço. Você deixa isso. Sim, sim.
mesmo. Parabéns, Maria. Olha só, hambúrguer feito em casa é muito mais saudável, muito mais gostoso. Desculpa, patrão, mas é... Essa aqui é a comida da Fifi, né? O quê? É. Carne de primeira? Carne moída de primeira pra Fifi? Não, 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 não. Cachorro tem que comer bofe e osso. Absurdo. Ah, pai. Coma bofe você. Fifi não tem estômago pra isso. Fifi já comeu isso. Maria. Qual o problema? Essa foi a última vez que você comprou carne moída de primeira pra essa cachorra. Foi você. Sim, Maria, você não pode obedecer isso. Não, você tá ajudando, pai. Não, não estou, não. Todos nós aqui temos que fazer economia. Incluindo a dona Fifi. Deve ter arrancado sangue. Ah, então quer dizer, todos nós devemos fazer economia. Tchau, garotas. Hoje o papai volta cedo. Minhas filhas, querem me dar licença? Eu tô atrasado, tenho que ir pro escritório. Vai pro escritório, papai. Só que você vai sem o carro. O quê? Não é para todos nós fazermos sacrifícios, papai? É, pai. O carro é um luxo desnecessário. Olhem aqui. Eu sou um empresário. Se vocês pensam que eu vou de ônibus, vocês estão redondamente enganadas. Por favor, o centro fica muito longe daqui. Bastante, viu? Bastante. Olha, tudo isso que você está dizendo é muito injusto. O seu Arthur seria incapaz de despedir alguém. Eu sei, minha filha, mas a situação é muito grave. Mas ele nunca ia mandar você embora. Você trabalha com ele há 15 anos. Ser empregada antiga, minha filha, é muito pior. Porque quando a situação aperta, as firmas dispensam os empregados antigos e ficam só com os novos. Assim, pagam muito menos. Ô, Roberta, quanta bobagem. Olha, volta pro seu trabalho e esquece isso. É, você tem razão. O seu Arthur é um santo homem. Com licença. Atrasado como sempre, né? Ele já chegou? Não, não chegou. Ué, ele nunca atrasa? Bom, vai ver de ônibus pra economizar. Não faz uma ação pro seu Arthur, não. O que aconteceu ontem depois que eu saí, hein? Ele continuou com essa história de contenção de despesa? Que isso, Luísa? Bloqueador de telefone não é demais, né? Vamos economizar, mas também nem demais tanto. Demais são as contas que eu tenho pra pagar. Eu tenho uma coisa. Você estava telefonando para uma amiguinha sua ou estava telefonando para pedir informações sobre o seu fundo de garantia? Não, que é isso, senhor Arthur. Eu estava ligando pro papai. Pro papai. Vai permitir que você tenha dinheiro de uma mulher, não é, Arthur? Não, não é isso, não. Você é que as meninas, elas exageram mesmo. A situação não tá tão difícil assim, não. Ah, você... não tá? Não. E se não tá tão difícil, Arthur, por que a minha sobrinha tá trabalhando? Quem? A Ana, Arthur. A minha sobrinha, com apenas 13 anos, já tá trabalhando. Eu não tô sabendo de nada, eu não... Lógico. Você nunca sabe de nada, não é, Arthur? E ainda por cima aquela sua empregada exploradora está apoiando e aplaudindo a menina. Meu Deus do céu, eu tenho que falar com minha filha. Peraí, e o que eu faço com esse dinheiro? Pode guardar, Dulce. Você é um anjo. Muito obrigado. Arthur. Mas realmente, eu não preciso, Dulce. Eu não preciso. Tchau. Tchau. Ué, mas não é possível. Eu tinha feito um monte de torrada, tava tudo aqui na assadeira. Cadê agora? O gordinho comeu tudo. Oh, mas eu vou te contar, esse gordinho tá sem fundo. Come. Cadê esse menino agora? Deve estar bombardeando as trincheiras de mim. Ah, não exagera não, Tampê. Ele tá brincando quietinho, ó. Ah, tá. Ele deve ter um grande estômago.
A sua tia Dulce esteve no meu escritório. Eu exijo uma explicação. Eu queria trabalhar para poder pagar as minhas despesas. Meu Deus do céu, vocês entenderam tudo ao contrário. Quem tem que trabalhar nessa casa sou eu para sustentar vocês. O senhor Arthur... Não se meta, Maria. Você tem que parar com essas tolices e começar a estudar. Não é nenhuma tolice, entendeu? Nenhuma tolice! Ana, Ana, vem aqui. Ana, Ana! Vai buscar, Ana. Não, senhor Arthur, nessa eu não me meto. Ana! Eu acho que o tiro do menino foi, ó, no coração. Maria. No coração? Maria. Estou lhe convidando para vir beber alguma coisa aqui comigo, não é? E bater um papo, como velhos amigos, né? Tá bom, Léo. Eu também preciso muito falar com você. Tá, eu tô indo pra aí. Tá, tchau. É isso. O problema do dinheiro tá acabando comigo, Léo. Quer dizer, não é só o fato da Priscila não querer fazer o pedido comigo, não. Outras coisas estão acontecendo na minha vida que está se tornando insuportável. Calma, Arthur, calma. Você não quer tomar alguma coisa, Arthur? Qualquer coisa, Léo. Imagine você que a primeira coisa que me aconteceu hoje, quando eu cheguei em casa, foi tomar uma almofadada na cara. Isso. É mesmo. Calma. Era um menino... O que é que você quer tomar, Arthur? Qualquer coisa, Léo. Era um menino, assim, de uns 6 anos, gordinho. Ele parecia o Rambo, mas ele era uma fera. Então você peça qualquer coisa pra você tomar a minha garçonete. Um uísque, por favor. A Ana é babá desse monstrinho de 6. Uísque com gelo, pai. Você? É a minha nova garçonete. Tira. Tira essa roupa já agora, nesse minuto, anda. Pra tirar? Tira. Calma. Não, é pra tirar. Você tá se encaminhando. Vou tirar seu papai. Tira isso, tira. Tira, que eu... tira essa roupa não pode ser... Não vai tirar nada, não. Arthur. Você tá tirando? Eu pedi pra tirar, mas não é pra tirar tá mais. Tá vendo? Eu te disse, não adianta. Ai, não entendi nada. Cobre-se. Não adianta. Se cobre, fica bem. Que me cobre? Que vai dar isso? Não quero mais. Sozinha, que você não é um antiquado. Você é o próprio homem da caverna, Arthur. Maria. Oi, senhor patrão. Onde é que você vai com isso? Ué, isso aqui é o café das meninas, eu vou levar pra elas. Tudo bem? Posso ir, patrão? A bandeja está pesada, sabe? Deixa comigo, Maria. Olha, eu sabia que o senhor ia acabar compreendendo, mas patrão, peraí, onde é que o senhor vai? As meninas estão lá em cima. Hoje elas não vão tomar café da manhã. Se elas não querem comer com o pai, elas se arranjem. É muito fácil ser rebelde de graça, Maria. Ai, que engraçado, né? Quem escuta que o senhor nunca foi rebelde na vida, o senhor nunca foi rebelde, patrão. Não tá certo. Me desculpa. Eu acho que eu tô metendo meu nariz onde não é da minha conta. Maria. Maria e as minhas filhas, elas ficaram hipersensíveis. Era só o que me faltava. Eu sei que papai não foi legal, Jô. Mas se a gente conversar, a gente acaba se entendendo. Conversa, Ana. Nós não tentamos. A gente tentou ajudar ele, não tentamos? Tentamos. Como ele responde? Com gritos e ameaças, o tempo inteiro. Eu sei, Jô, mas olha, com um jeitinho aqui... Mas olha o quê? Mas olha o quê, Ana? Você sabe qual que é o problema? É que pra ele nós somos 3 menininhas que temos que estudar, que fazer a primeira comunhão e frequentar a igreja. As coisas importantes mesmo é só pra ele. O que que você acha, Tampinha? Eu acho que a Ju tem razão. Tá vendo? Ele não deixou vender sanduíches. Eu acho que isso é estar contra a liberdade do livre empreendimento.
André! Eu posso saber o que, que o senhor está fazendo? Ah, estava tentando pôr a mão nos pés. É, qualquer dia desse eu boto a sua cara na minha mão. Quando quiser, senhor Turé, é só avisar e nós fazemos ginástica juntos aqui. Vai embora, vai embora, vai embora. Sim, senhor. Não, espera, volta, volta. Volta. Cadê a dona Luísa? Ai, não esqueci de falar para o senhor, dona Luísa não chegou ainda. O que é que está acontecendo com essa mulher? Ontem ela não se sentia bem, hoje não apareceu até agora. Que... O senhor sabe o que eu acho que ela está precisando, senhor Arthur? Não, eu não sei o que ela está precisando. Diga, André. De um bom descanso. Qualquer dia desse quem vai descansar é você, André. Vai, sai, sai. Não, vem, vem comigo, vem comigo, que hoje nós vamos nos virar sem a dona Luísa. Ela já ensinou tudo a você, não é, André? Estou tirando de letra. Ótimo. Então hoje você vai ser meu secretário. Ah, pode contar comigo, senhor. Muito bem, eu quero que você faça uma carta para mim. Tá, tô sabendo tudo fazer de secretário. Tira a carta. Vamos lá. Posso surpreender o senhor? O senhor vai ver, senhor? Ô, delinquentezinho, o que é que você está fazendo? Tô esperando o senhor editar. Editar? A carta tá pronta, tá aqui. É só bater a máquina. Vai lá e bate a máquina para mim. A máquina? É, sabe bater a máquina, não sabe? Vai, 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 vai. Fecha a porta, anda, fecha. Se não fosse filho do Rodrigo, teu pé. Dona Luísa, pelo amor de Deus, volte, dona Luísa, volte. Priscila, tem uma moça te procurando. Quem é, hein, Sandra? Eu. Pode deixar, Sandra. Dá licença. Por favor, por favor. O seu patrão mandou você vir aqui para me falar alguma coisa? Não. Quem tem que lhe falar mais que alguma coisa sou eu. Tá bem, doutor Nelson. Não, não. Não se preocupe, não. Ainda hoje a carta vai chegar aí. Claro. Tá bem. Um abraço, doutor Nelson. Até logo. Então, André? Ah, tô quase terminando, senhor Arthur. Como é que você tá? Depois de prezar do senhor, vem dois pontos. Meu Deus do céu, até agora você só escreveu a data e o nome do cara? Não, eu escrevi prezar do senhor. Sai, sai. Eu com os pés bato a máquina mais rápido que você com as mãos. É que eu não conheço a máquina direito, ainda estava me familiarizando com ela, me acostumando. Você não conhece o alfabeto, né? É, seu Arthur? O que é que eu disse? Eu quero lhe falar de mulher para mulher. Eu acho que isso vai ser impossível, porque eu só falo de negócios. Quer dizer, aqui eu só falo de negócios. Papo de negócios? Escuta, quem é você para vir aqui na minha sala falar comigo nesse tom? Alguém que sabe perfeitamente quais são as suas intenções com o seu Arthur. Sai daqui. Sai daqui. Imediatamente. Você pensa que eu não sei que você gosta do meu patrão? O Arthur pra mim é apenas um cliente. Olha, tem mulheres que quando gostam de um homem não tem coragem de confessar. Mas tem outras que se julgam incapazes de amar alguém. E você acha que eu sou do segundo grupo? Não sei, eu acho que é você que deve saber. Só que essas terminam sós e odiadas por todos. Você terminou? É, terminei. Me desculpe como. Luísa, você é do primeiro grupo, não é mesmo? Eu sempre que eu possa, eu vou brigar para que ninguém magoe seu Arthur. Terminou, seu Arthur? Terminei. Agora você vai levar essa carta no endereço que está aqui no envelope. Está comigo. Sou o rei da entrega de correspondência. É, majestade. Então você entrega isso bem rapidinho, tá? Aqui é nesse endereço, hein? Tá, tá. Forte. Ah, seu Arthur, esqueci, não. Telegrama para o senhor. Telegrama? Telegrama. Telegrama. Meu Deus do céu. A dona Luísa não pode fazer isso comigo? Ela não pode se demitir? Papai não pode despedir a dona Luísa.
Eu quero que a senhora saiba que nunca, em tempo algum, eu pensei em despedi-la. Professor Arthur, olha, eu entendo que o senhor não queira assim me dizer, para não me magoar. Não é isso, dona Luísa. A senhora não está entendendo. Eu nunca pensei em despedi-la, realmente. Mas o senhor está no seu direito. Eu não culpo o senhor. Antes dos homens, das mulheres, vem a empresa. Eu entendo isso. Eu sou uma pessoa racional. Mas a senhora não está raciocinando nada, dona Luísa. Olha, antes de mim, o senhor tem que pensar na sua família, nas suas filhas. E eu acho que tem que ter um meio de solucionar tudo isso, mesmo que tenha que sacrificar alguém. Mas eu não quero sacrificar ninguém, dona Luísa. Muito menos a senhora. Quer que eu vá pegar um calmante do senhor? Não, eu estou calmo, eu estou super calmo. A senhora notou que eu estou calmo, dona Luísa. Eu quero que a senhora tire essa ideia maluca da sua cabeça, só isso. Onde é que eu posso voltar a trabalhar? Ah, dona Luísa. Ô, Luísa. Oi, André. Oh, senhor Arthur, tem uma pessoa aí querendo falar com o senhor. Não. Hoje eu não quero falar com mais ninguém. Bom, então pode deixar que eu mesmo digo para a dona Priscila que o senhor não recebe ninguém hoje. Era delinquente. Com a dona Priscila eu falo. Ah, que pena. Justo hoje que eu ia mostrar toda a minha capacidade. Dona Luísa, o que será que ela quer, hein? Ele é humano, né, Sertor? O que a senhora quer dizer com isso? Para mim, eu acho que ela veio com boas notícias. Olá. Toma um café? Não, obrigada. Eu só vim... Pra falar de negócios. É. Isso pra você é uma obsessão, não é, Priscila? Eu trouxe aqui os contratos de entregas. De acordo com aquilo que nós conversamos, Arthur. São os seus dados, os meus, da minha firma. Só falta você assinar. Que bom. Eu estive olhando os outros fornecedores e realmente sua qualidade é muito superior. O seu acabamento também. É claro, eu sei que é superior. Agora me diga uma coisa, Priscila. Se eu resolver não assinar o contrato, o que é que você faz? Bom, aí nesse caso eu seria obrigada a te pedir desculpas pessoalmente pelo meu comportamento. É claro que a nível comercial, que é o nível da nossa relação. Exato. Mas se eu continuar me recusando a assinar o contrato, a nível pessoal, o que é que você faz? Com bronca, né? E dessa vez, o senhor não quis compreender sua filha, né? Eu gostaria de ter conversado com ela, mas eu sequer tive tempo, Maria. Não sei, patrão, o senhor não acha assim que se o senhor tivesse uma conversa direita, era bom? Sei lá, Maria, sei lá. Eu tenho a impressão que nesse momento palavras não resolvem, não. Mas não custa, custa. Custa tentar. Sabe, Maria, eu tento dar às minhas filhas tudo aquilo que elas precisam. Tento mesmo. Só que às vezes, sei lá, me esqueço do carinho, do afeto, né? Bom, patrão,
Se o senhor acha que eu tenho jeito de ajudar, sim. Eu tô aqui porque daí ele é, o senhor conta comigo, né? Eu sei, Maria. Eu tenho uma ideia aqui na minha cabeça, talvez dê certo. Escuta, é o seguinte. Papai não vai descer pra comer, Maria? Não. Por quê? Pai, vocês vão comer fora. Entendi. Ah, comer fora. Com você. Assista agora Jornal do SBT com Lilian Wittfield e depois Jô Soares 11:30, Beto Barbosa, Christian House, Festival Rímula de Música Regional, quarta eliminatória, sábado, depois de Viva Noite. Jornal do SBT, primeira edição, oferecimento Li, não é ali que é diferente, as outras é que são iguais.